Hello, pessoal, tudo bom? Sou a professora Natália e a gente vai iniciar então aqui a correção da última prova do TCU a partir de inglês. É muito importante que a gente entenda, né, como que isso foi cobrado. A gente teve cinco questões, tivemos um texto bem longo, então é interessante que a gente se prepare, né, com essas provas anteriores, que é a melhor forma, né, de entender aí o que a gente pode ter na nossa prova, né? Um reflexo aí excelente, né? Pra gente ter uma ideia da nossa prova. E aqui eu sempre indico que vocês iniciem fazendo a leitura do título e do primeiro parágrafo, e aí depois vocês já passam para as questões. Porque se você fizer a leitura desse texto na íntegra já, né, de cara, você já faz a leitura desse texto, acaba que você perde um pouco de tempo. A gente tem um texto bem extenso, vocês vão ver aí que ele tem bastante parágrafo. E são cinco questões, né? Então são poucas questões ali em relação ao tamanho desse texto. Então é melhor que a gente comece com o título, que a gente vai ter uma ideia aí do que o texto vai abordar, qual área que ele está abordando. Depois o primeiro parágrafo, porque muitas questões são tiradas desse primeiro parágrafo e a gente vai voltando no texto conforme a gente for sentindo a necessidade, tá certo? Então vamos lá. Primeiro parágrafo, vou fazer a tradução aqui com vocês. Vocês vão fazer a leitura, né, na hora da prova de vocês. Vocês vão fazer a leitura aí com bastante calma. E ele está dizendo aqui nesse primeiro parágrafo que conversas e foco na sustentabilidade, tipicamente agrupados em questões. Eu já fui lá para issues, tá? Questões de governança, sociais e do meio ambiente, né? Aqui já puxando pro ESG, estão rapidamente evoluindo. E eu acho que eu inclusive esqueci de falar do título, né? O título ele tá falando aí do papel da auditoria interna no relatório de ESG. Então a gente consegue ver que ele vai mesclar, né? Então vai falar aí sobre a questão da auditoria, né? Então vai falar sobre a área de auditoria e vai falar um pouquinho desse papel da auditoria interna no relatório de ESG. E aí sim, né? Voltando para o texto, então, ele fala que desde grupos investidores ativistas e reguladores inquisitivos que estão pressionando por mudança, pressionando quem? Pressionando os órgãos governantes, né, por mudanças, e também os executivos aí, C-suite executives, né, os executivos do alto escalão, que estão struggling. Eles estão tendo dificuldades de abraçar o conceito. Aí ele fala ali, né, que na frente dessa nova área de risco existe uma pressão para que as organizações façam acordos públicos à sustentabilidade e forneçam atualizações de rotina em relação às estratégias de ESG, os objetivos e as métricas que são precisas e relevantes. Ali no however, ele já puxa um contudo. Então, contudo, o relatório de ESG ainda é imaturo e não tem muito um caminho definitivo para que para as organizações nesse espaço. Por exemplo, não existe um padrão único do que deveria ser reportado. Beleza, então a gente passa aqui para as nossas questões agora. Na hora da prova vocês vão fazer o mesmo. Eu já consegui entender ali que ele tá falando sobre a área da auditoria, ele tá mesclando aí com o tema de ESG. Então vamos para essas questões e vamos ver o que que a primeira questão tá abordando. FGV gosta muito de fazer isso, né? Então, primeira questãozinha aí dela tem três afirmações para você julgar se estão certas ou erradas, né, de acordo com o texto. Isso faz com que a gente trabalhe um pouquinho mais. A gente às vezes não vai conseguir responder essa primeira questão só com o primeiro parágrafo, que foi o que a gente fez a leitura, mas a gente pode ter uma boa noção aqui de pelo menos uma ou duas alternativas, talvez, já com esse primeiro parágrafo. Se não, a gente dá uma olhada ali, né, vai procurando, fazendo uma leitura dinâmica. Então, essa primeira alternativa fala que uma das dificuldades das questões de ESG é que elas foram restritas a um único grupo de experts. Então, a gente dá uma procurada nisso aí, ó. Vamos voltar lá no texto para a gente já conseguir julgar se isso está certo ou se está errado. E pode observar aqui, ó, que quando ele inicia esse texto, ele já fala sobre os grupos envolvidos, né, nas questões de ESG. E ele fala que vai desde grupos de investidores ativistas até aí os reguladores inquisitivos, né? Então aqui ele também
Fala inclusive sobre os órgãos governantes e os executivos do alto escalão. Então ele mescla aí vários grupos que estão envolvidos nessas questões. Portanto, a primeira alternativa a gente já consegue com o primeiro parágrafo, com essa leitura que a gente já fez, já conseguimos ver que é falsa. Então, letra B e C estão fora, tá certo? Então, aqui nessa segunda, ele fala que houve uma demanda tão grande para publicar, para deixar público, né, os esforços relacionados a ESG do governo, que os relatórios se tornaram precisos e sistematizados, e isso também é algo que a gente consegue responder com o primeiro parágrafo. Porque lá no finalzinho, vocês lembram, ó, ele começa ali no however, no contudo. Contudo, esse relatório de ESG ainda é imaturo e não tem muito guia, um caminho definitivo para as organizações nesse espaço. Então, dizer que ele já é preciso e sistematizado está incorreto. Com isso, a gente já mata, ó. A nossa alternativa correta só pode ser a letra A, porque as duas primeiras estão falsas. Então, a gente já consegue responder essa primeira só com o primeiro parágrafo. Na hora da sua prova, você vai, claro, né, tirar a prova aí e verificar se essa última de fato tá verdadeira. Ele fala aqui que parte do trabalho do auditor interno é ser conhecedor o suficiente na área de ESG para conseguir fornecer um guia sólido àqueles que estão a cargo da administração. Isso aqui você vai ter que dar uma procurada, a gente não tem isso no primeiro parágrafo. Provavelmente você ia, né, lendo ali um pouquinho mais desse texto, fazendo, como eu falei, aquela leitura mais dinâmica, e você vai encontrar isso aqui no último parágrafo. É ruim, né, porque a gente vai precisar tentar fazer uma leitura aí dos outros parágrafos e só vai encontrar essa resposta no último. E ele fala o que aqui pra gente, ó? Ele fala que auditoria interna, último parágrafo mesmo, né? Pode e deve ter um papel significativo numa jornada, né, de organizacional, numa jornada ESG organizacional. E aí tá dizendo que pode adicionar valor numa capacidade aí de conselhos, né, de aconselhamento ao ajudar a identificar e estabelecer um ambiente de controle funcional. E aí, enfim, ele termina falando que pode também oferecer um suporte crítico ao fornecer uma revisão independente e objetiva da efetividade das avaliações de risco da ESG. Então, aqui, esse último parágrafo responde, né, essa nossa última alternativa. A gente tem uma alternativa que de fato está certa, mas que se a gente for de fato tirar essa prova real, a gente tem um trabalhinho aí a mais, né? Mas é uma questão que a gente, né, se tivesse confiança nas duas primeiras respostas, a gente poderia deixar ali a letra A já como nossa resposta, baseado só no primeiro parágrafo. Então, é algo ali que, né, na hora da prova a gente tem que tomar essa decisão. Segunda questão, tá puxando, né, tá querendo saber aqui da gente a frase que melhor expressa a ideia de que as partes envolvidas na administração devem seguir uma orientação similar. Então, aqui é uma questão, gente, que na verdade vocês vão ver que não precisa nem muito voltar no texto. É realmente entender o enunciado e analisar das alternativas que a banca te forneceu, qual que tá alinhada com esse enunciado. Realmente, assim, não vejo necessidade de voltar nesse texto. Então, já ganho um tempo também. Então, ó, ele quer saber uma frase que expressa essa ideia de que as partes envolvidas na administração deveriam seguir uma orientação similar. Primeira alternativa: a auditoria interna pode e deve ter um papel significativo em uma jornada de ESG. Bom, nada, né, que está tratando aí das partes envolvidas. Vamos para B. Uma governança forte, né, em relação a ESG, bem como uma governança efetiva, né, de forma geral, requer alinhamento dentre as partes. Então, pronto, né? A gente já consegue matar a nossa resposta aqui já com essa letra B. Ele tá falando justamente sobre seguir uma orientação similar, ou seja, ter um alinhamento dentre as partes aí. Então, tá super certinha aí já na letra B, e as outras alternativas aí não oferecem, né, essa mesma visão. Então, letra B aqui é a nossa resposta, com bastante tranquilidade. Na hora da sua prova,
Como eu falei, né? Você pode dar uma lida ali nas outras alternativas, para você ter essa certeza, né? De que não tem nada que tá mais certo do que a B. Mas aqui, de fato, né? Pra gente não tem como. A letra B é a que está correta. Ó, se eu for fazer a leitura da letra C. Esses movimentos melhoraram a ciência de como as organizações impactam, influenciam e interagem com a sociedade e o meio ambiente. Não é essa. Letra D. Essa categoria de risco ampla inclui áreas que são dinâmicas e que frequentemente são dirigidas por fatores que podem ser difíceis de medir objetivamente. Também não fala aí dessa orientação similar, né, que a administração e as partes envolvidas devem seguir. E por fim, na letra E, a pressão está sendo refletida grandemente, né, em performance executiva. Também não está alinhado aí com o que a gente quer pelo enunciado. Questãozinha mais tranquila que a gente consegue responder de forma bem rápida, certo? Terceira questão, fala que de acordo com o texto, os C-suite executives, que está ali no primeiro parágrafo, então de novo uma questão que a gente consegue responder rapidinho com informações que a gente já teve acesso, né, no primeiro parágrafo, aqueles que estão, né, os C-suite executives, ou seja, são aqueles que estão em top positions, nas melhores posições dentro de uma empresa. O que eles têm feito? E aí eu tenho cinco alternativas, ó. Endeavoring to hold back innovation. Então, eles estão ali tentando segurar a inovação. Eles estão ansiosos por melhores posições, né? Ou eles estão apoiando menos relatórios críticos. Aliás, relatórios menos críticos, né? Aqui seria melhor a tradução. Resistindo aos problemas de sustentabilidade. Ou eles estão tentando entender a novidade. E aí aqui, né, pode ser uma questão que você pensa, meu Deus, não entendi nada, não sei para onde ir. Vamos voltar e vamos ver o que ele fala do C-suite executives. Ele tá falando sobre eles aqui, bem no inicinho desse texto. Aqui, quando ele fala ali na linha 4, né, ele fala aí do C-suite executives dizendo que eles estão struggling, tendo dificuldade para entender e apoiar, abraçar o conceito. Então aqui, sem muito pensar, ó, a gente consegue entender que se eles estão tendo dificuldades em abraçar esse conceito, eles estão tentando grasp the novelty, né? Entender a novidade, abraçar a novidade. Essa letra E é realmente uma forma, né, diferente de falar sobre a mesma coisa ali do texto. Então aqui a gente tem na letra E a nossa resposta. Não acho que é uma resposta que a gente chega ali, que é muito óbvia na nossa cara, mas ao mesmo tempo, se você analisar, o texto ele não falou, não deu muitos detalhes, né, sobre os C-suite executives ali naquele momento. Então, é realmente objetivo. A resposta é bem objetiva e na hora da prova acho que a gente pode até ficar um pouco inseguro. Mas lembrem-se que é isso, assim. Pode parecer meio óbvio na hora, você pode olhar e falar, nossa, mas essa resposta é tão simples assim? É simples assim, tá? Então, de tão simples, eu acho que ela pode parecer um pouco complexa ali na hora por conta das outras alternativas, né? Que vão te fazer pensar, e a resposta aqui no caso é a última alternativa, é a letra E, então isso pode também fazer vocês levarem um tempo pensando nas outras alternativas. Então, nesse tipo de questão, vale a pena entender todas as alternativas e depois você volta no texto para tentar encontrar qual dessas cinco melhor se encaixa na sua resposta, certo? Próxima questão, então, a gente tem aqui que no excerto, esforços para mitigar os efeitos aceleradores, né, os efeitos aí acelerados da mudança climática. Esse extrato aí indica que, se efetiva, a velocidade da mudança climática será. Aqui, gente, é uma outra questão que eu vou falar para vocês. A gente não precisa voltar nesse texto. Então, olha como a gente já tá na quarta questão e a gente teve um texto longo, mas a gente não precisou entrar muito nesse texto, né? Todas as questões até então, elas eram respondidas só com o que a gente já havia lido do primeiro parágrafo, com a análise das alternativas mesmo dadas pra gente, né? Então, teve uma questão ali que só com as alternativas a gente conseguiu responder. Então,
levem isso assim para a prova. É claro que na prova de vocês, vocês podem sim ter que olhar um pouco mais, né? Nessa prova específica, a gente teve que olhar muito mais para o primeiro parágrafo, e isso pode variar. Mas para que vocês tenham esse cuidado para focar nas questões, né? E não perder muito tempo ali com esse texto, porque às vezes a banca faz dessa forma mesmo. Ela leva o texto ali para fazer você se cansar, perder tempo. Mas na real mesmo, você precisa ali de muito pouco daquele texto para fazer uma boa resolução das questões. Aqui então, nessa questão, você também não precisa necessariamente voltar nesse texto, porque é sobre interpretar o trecho. O trecho está falando sobre os esforços para mitigar os efeitos acelerados da mudança climática. Então, se esses esforços forem efetivos, o que que vai acontecer com a velocidade da mudança climática? Se eu quero mitigar os efeitos aceleradores, então eu vou diminuir isso aí, né? Mitigar tem essa ideia. Então, o que ele quer é basicamente substituir, ele quer um sinônimo de mitigate, mas ele não te conta isso. E quais são as alternativas que ele te traz? Ele traz doubled, que aí é o dobro, né? Dobrar. Então já não é isso. Resumed, que é retomar. Também não quero retomar esses efeitos. Lessened, que aqui a gente mata, é de fato diminuir, tá? Então, essa velocidade da mudança climática será diminuída. Letra D, loosened. Aqui essa palavra vem do sentido aí de deixar mais frouxo, mais folgado, tá? Então também não tá alinhado com o que a gente quer. E a letra E, unleashed, que vem no sentido de você soltar. Né, de você soltar algo. Também não é. Essa mudança climática, a velocidade da mudança climática, ela será diminuída. Letra C tá perfeita aí com essa ideia de mitigar. Então, como eu falei, né? É mais uma questão, assim, que se você for analisar de fato, ela pode ser considerada mais uma questão de sinônimo, mas a banca não te conta isso, né? Ela não te fala. Ah, uma forma de falar mitigate, em outras palavras, é to lessen. Ela não te conta isso, mas em outras palavras, né, a gente consegue entender que é uma questão que tá querendo isso. Ela quer que você saiba identificar o que que é mitigate e qual seria o melhor sinônimo para essa palavra dentro das cinco alternativas que a banca te deu. E a próxima e última questão fala aqui que a função do extrato, e ela te deu o extrato aí, esse IE que ele já coloca aí, já te mostra que você vai vir aí com uma exemplificação, tá? Com uma explicação. Aí ele fala riscos associados com como as organizações operam em respeito, né, a respeito de seu impacto no mundo em volta delas. Então, qual a função desse extrato? Como ele inicia com esse IE, e esse IE ele vem geralmente para dar essa explicada em algo que foi dito anteriormente, a gente já consegue entender isso, se você conhece, né, essa estrutura, já consegue entender isso sem voltar no texto. Então, assim, de certa forma, é uma questão que dá para resolver sem voltar no texto. Mas eu vou fazer a leitura das alternativas e vou voltar no texto rapidinho aqui para a gente dar uma olhada, porque acho que o texto pode ajudar sim, tá? Então, aqui realmente é assim: se você conhece a estrutura aí de escrita, né, de textos de inglês, você consegue responder. Mas eu vou mostrar uma forma da gente responder isso aqui, analisando o texto. Então, primeiras alternativas, ó. A função desse extrato, será que é indicar os resultados esperados ou adicionar uma informação contrastante? Então, aqui, ó, por exemplo, adicionar a informação contrastante. A gente saberia que essa seria a resposta se ele estivesse trazendo uma conjunção que me mostra oposição, que me mostra contraste, né? Não é o caso aqui. Letra C. Anticipate possible outcomes, então prever resultados possíveis. Letra D, esclarecer a afirmação anterior. E letra E, fornecer um argumento alternativo. Vamos lá, ele falou que está no quarto parágrafo, né? Então vamos encontrar isso aqui juntos lá. Quarto parágrafo, um, dois, três, quatro. Estamos aqui então. They also have spurred organizations to better recognize and manage ESG risks. Então, eles também estimularam as organizações a reconhecer melhor e administrar os riscos de ESG. Aí ele vem com a explicação, até entre parênteses, ó,
riscos associados com como as organizações operam. Então você vê que aqui pode ser que eu nem identifiquei esse não sei nem o que que significa. Isso aí é uma escrita que vem do latim, tá? Então não é exatamente uma coisa que a gente pode trazer ali para o inglês, mas ele vem do latim e ele está associado com essa ideia de explicar alguma coisa, esclarecer algo que foi dito anteriormente. Mas até pelo fato de que ele fala dos riscos e depois explica dentro de um parênteses quais são esses riscos, a gente entende que ele tá vindo aí para esclarecer, que é exatamente o que está sendo dito aqui, ó, na letra D. Então, letra D, ó, esclarecer a afirmação anterior. Então, aqui a gente chega na nossa resposta, tá certo? Então, pessoal, essa é uma prova que eu acho que à primeira vista ela é densa, né? Um texto ali que pode ser muito cansativo, questões ali cheias de interpretação. FGV tem essa característica, né? Então, mesmo quando ela tá cobrando, como eu falei, sinônimos, ela ainda assim traz de um jeito que não fica claro que ela tá querendo cobrar algo mais gramatical. É sempre muito misturado com interpretação, especialmente pensando no nível dessa prova, né? Então, espero que as dicas aqui, porque a gente trouxe essa correção justamente para isso, para trazer dicas, para que vocês consigam pegar um pouquinho, né, dessas técnicas de resolução junto, né, com essa resolução aqui dessa prova e realmente passar isso para a prova de vocês, para os estudos de vocês. Então coloquem em prática agora, resolvendo outras provas também, para que vocês consigam realmente incorporar isso na forma que vocês fazem a resolução de questões a partir de agora. Bom, então espero que tenha sido uma aula produtiva e eu vejo vocês no próximo encontro. Tchau, tchau!